Você comandou a F, foi perdido. Vocês precisam capturar postos de comando e se preparar para abordar e destruir os dispositivos. Depois que ele for destruído, nossa vitória estará garantida.
sempre fica tomando o posto de comando Crash.
configurando o modo de comando crash. Aliado não identificado chegou. Tomamos o controle do posto de comando F. A República está tomando o controle do posto de comando Crash.
favor, nós aceitamos a ajuda. Determinem as forças da República. Nossas forças perderam o controle do posto de comando Auric. Ativando circuitos de controle estratégicos. Positivo. A República começou a capturar o posto de comando Crash. Granada armada. Aliado de elite a caminho. Naves de transporte chegando. Os transportes estão prontos para o embarque. Mexam-se. Está indefeso.
nave, vocês embarcam nelas o tempo todo, porque agora seria diferente. Ativando o circuito de controle estratégico. Todos os transportes prontos para partir. Preparem-se para enfrentar o vento. Minha admiração atingiu o limite programado. Da República, verão que eu identifiquei alvos estratégicos para vocês atacarem. Em todas as posições, então vamos destruir a nave. Boa sorte, planeta. Tomando o objetivo. Thank you.
quer dizer. Eu não irei. Começou a capturar o posto de comando Auric. Capturamos o posto de comando Dorne. Tomamos o posto de comando ESC.
telefone. Nós aceitamos ajuda. Localizando o alvo.
Todos os pontos de comando F falharam. Pelo menos teremos a nossa vingança. A República está segurando pontos de comando F. Temos quase todos os postos de comando. Minha tática é genial. Eu sou seu caçador. Um resultado positivo, mas desses, por favor. Estava esperando um motivo para lançar meus exércitos. Você cresceu! Nossos transportes estão a caminho. Embarquem nos transportes imediatamente. Nenhuma estratégia pode te salvar. Eu ordeno a vocês, sejam mais rápidos. Todos os transportes prontos para a partida. Em seguida, vamos destruir aquele peso. Minha admiração atingiu o limite programado.
informo da nave da República. Deviam ter aprendido a cuidar das próprias coisas.